do... Não. É sim. Faça de novo. Não. Caralho, é freestyle. É freestyle. Caralho. Do lado de alguém. É freestyle. Marima. Não. É freestyle. Como é que é? É freestyle. Rafa, olha a voz. É freestyle. Tá sem voz. É freestyle. Não tá conseguindo. É freestyle. Não tá conseguindo fazer a voz fininha. E ainda não conseguiu fazer agudinho. Ah, consegui.